nossa aula de hoje, eu vou usar linha da Pinguim Bela. O peso dela é 150 gramas, ela possui 405 metros. O tex dela é 370. Eu vou usar nessa cor bem alegre, bem verão, que é a cor amarela. Para trabalhar com essa espessura de fio, eu vou usar uma agulha para crochê 2,5 milímetros. Eu vou usar um par de bojo, aqui eu já cortei aqui para arredondar, depois eu vou cortar o outro. Esse aqui é o número 42. Vou usar duas ponteiras para acabamento. Você encontra fácil. Vou usar tesoura para arremate. Lembrando que você encontra todos os materiais que eu venho citando aqui nos meus vídeos, é claro, no Armarinho São José. O link está abaixo aqui na caixa de informações, ou você também pode ir aí na pesquisa do Google e digitar www.armarinhosaojose.com.br. Aí você entra no site, faz as suas compras, porque os preços são bem bacanas. E ainda recebe aí na comodidade da sua casa. Eles entregam para todo o Brasil, então vale muito a pena conferir. Armarinho São José. Bom, antes de começar o trabalho, eu quero dar uma dica para vocês, que vocês me perguntam muito sobre tamanhos de bujo, né? Aqui, o que que eu vou explicar para vocês? Aqui, com essa aulinha, você vai poder fazer aí todos os tamanhos: P, M, G, GG. Por onde que eu vou me basear? Eu vou me basear pelo bojo, ou seja, eu vou trabalhar até que se forme aqui o tamanho do bojo desejado. No caso, eu vou trabalhar um número 42, tá? Que é um tamanho M. Então, eu vou começar aqui, ó, com 17 correntinhas. Se você for fazer um tamanho P, comece com 15 correntes e o restante você faça igual a esse. Aí você vai aumentando as carreiras até chegar no tamanho do bojo. Para um tamanho G, você começa com 20 correntes, tá? No caso aqui, eu vou fazer o tamanho M, eu vou começar com 17 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Fiz as minhas 17 correntinhas, vamos subir três correntinhas e na quarta correntinha, a contar da agulha, faço um ponto alto. Na próxima correntinha, também faço um ponto alto. Eu vou trabalhar um ponto alto sobre cada uma dessas correntes até chegarmos aqui na última correntinha. Pronto, cheguei aqui na minha última correntinha. Nessa última correntinha, eu vou colocar dois pontos altos no mesmo intervalinho. Vou fazer uma correntinha de separação e mais dois pontos altos nessa mesma correntinha. E aí, a gente já vira aqui para outra lateral, ó. Então, aqui eu já tenho os próximos pontos altos, ó. Eu vou trabalhar um ponto alto sobre cada argolinha que sobrou aqui do outro lado, ó. Até chegar lá no final, ó. Vou trabalhar um ponto alto. De acordo com o ponto que eu fiz desse lado, eu faço outro desse, ó. Então, nós vamos trabalhar dessa forma até terminarmos a carreira. Pronto, menina, cheguei aqui no final. Agora, a gente vai virar o trabalho. Vou subir três correntinhas e eu estou do lado avesso da minha peça. Estando do lado avesso, eu vou pegar a primeira argolinha de cada ponto, ó. Eu tenho essa primeira argolinha e tenho a segunda argolinha em cada um dos meus pontos. Quando eu estiver do lado avesso, vou pegar a primeira argolinha de cada ponto. E quando eu estiver do lado direito, eu vou pegar a segunda argolinha, tá bom? Então, aqui nós vamos trabalhar um ponto alto sobre cada um dos pontos até chegar aqui no centro, onde eu fiz uma correntinha.
Pronto, meninas, ó, cheguei aqui onde eu fiz uma correntinha. Aqui eu faço dois pontos altos novamente. Sempre vai ser essa mesma repetição: uma correntinha e dois pontos altos novamente. Dentro desse mesmo espacinho de uma correntinha. Aí eu trabalho pegando aqui então por trás, ó. Na primeira argolinha, porque tem que ficar aqui, como se fosse esse degrauzinho, tá? Então, vou trabalhar assim, indo e voltando. Quando eu estiver aqui na parte da frente, eu pego a segunda argolinha de cada ponto, e quando eu estiver do lado avesso, eu pego a primeira argolinha de cada ponto. Assim, nós iremos trabalhar até a gente chegar no tamanho desejado. No caso, para esse bojo aqui, são seis carreiras, tá? No bojo 42. A gente vai fazer seis carreiras e aí a gente já volta. Pronto, meninas, fiz minhas seis carreiras, tá? Que daí o tamanho 42. Se você fizer um tamanho P, você vai fazer menos carreiras. Um tamanho G, você vai fazer mais carreiras. E aí, já fiz o outro lado, que é totalmente igual, tá? Ao que fizemos a esse. Super fácil. Agora, o que que nós vamos fazer? Vou pegar o lado direito com o lado direito da peça, colocar essa uma correntinha com essa uma correntinha aqui, ó. Logo após, eu tenho um ponto alto. Eu vou colocar aqui a minha agulha e no outro ponto alto também, ó, dos dois. A gente vai unir os dois bustos aqui, ó. Aí, eu pego, passo aqui o fio e dou um nó. Aqui eu vou fazer um ponto baixo. Aí eu venho aqui no meio onde eu tenho uma correntinha, ó, dos dois lados, também faço um ponto baixo e no próximo ponto alto faço um ponto baixo. Aí eu uni aqui as duas peças, tá? Ó, aqui é o lado direito da peça. O que que nós vamos fazer agora? Eu viro aqui a peça pro lado direito, vamos subir aqui neste outro busto. Dois pontos baixíssimos, um ponto baixíssimo sobre cada ponto, subindo aqui na peça. Viro o meu trabalho, faço duas correntinhas, estou aqui do lado avesso. Aí, vou no outro busto, conto um, dois, no segundo ponto, ó, também faço um ponto baixíssimo. Aí, neste mesmo busto, eu vou subir dois pontos baixíssimos, um em cada ponto. Vamos virar o nosso trabalho, laçada na agulha, aqui onde eu fiz as duas correntinhas bem no meio, nós vamos trabalhar cinco pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí, eu vou no outro busto, eu vou contar um, dois, no segundo ponto, faço um ponto baixíssimo. Subo dois pontos baixíssimos no mesmo busto, viro o trabalho aqui, ó. No primeiro, logo é nos cinco pontos altos, bem no começo dele, tem aquele ponto baixo que fizemos para subir. Nele, eu faço um ponto alto. No próximo, faço um ponto alto. No próximo, também faço um ponto alto. No terceiro ponto aqui, eu faço dois pontos altos no mesmo intervalinho. E no restante, trabalho um ponto alto sobre cada ponto, ó. Até chegar aqui do outro lado do meu busto. Mais um ponto aqui no canto, ó. Fiquei aqui com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos. Aí, eu venho aqui no segundo ponto e faço um ponto baixíssimo. Aqui, eu já atingi mais ou menos, ó, o mesmo nível dos dois bustos. Então, aqui, eu vou arrematar esse fio, porque a gente vai trabalhar ele por completo agora, tá? Ó.
agora a gente vai virar o trabalho pro lado direito, vou pegar o fio novamente. Eu venho aqui no primeiro ponto do meu busto, ó, coloco o meu fio, tá? Ó, vamos dar um nó. E aí, a gente vai começar a trabalhar um ponto alto sobre cada um dos pontos, tá? Ó, faço três correntinhas e trabalhamos, então, um ponto alto sobre cada ponto. Nós vamos trabalhar um ponto alto sobre cada ponto sem fazer nenhum aumento, indo e voltando de ponta a ponta. Vamos fazer aí por quatro carreiras, essa e mais quatro carreirinhas. Então, vou ficar com, ao todo com cinco carreirinhas, tá bom? Então, vamos trabalhar essas carreiras e nós já voltamos. Pronto, meninas, terminei aqui minhas carreiras e acabei fazendo quatro carreiras, mas você pode fazer as cinco, tá? Sem problema nenhum, pode fazer até mais. Até para ficar aí uma blusinha bem fechadinha na barriga, mas essa não é a nossa intenção aqui no vídeo. Se você quiser fazer o tamanho que você preferir aqui, você pode, tá bom? É só seguir fazendo o ponto alto sobre cada ponto aqui. Ó, aqui coloquei até o bojo para ver como tá ficando, ó, tá super certinho. Já no canal, eu tenho como coloco o bojo, você pode costurá-lo, colocar bem direitinho aqui, alinhavar toda a volta dele, tá? Já tem aqui no vídeo, no canal, explicando como coloca. Aqui, ó, eu já fiz até uma lateral, e aqui nós vamos fazer a outra, eu vou explicar pra vocês como que nós vamos fazer. Eu venho aqui, ó, na parte de baixo, tá? Da onde eu fiz aqui o aumento todo. Venho bem no cantinho aqui, ó, como se fosse na primeira correntinha do ponto, no primeiro ponto aqui, ó. Nós vamos dar um nó. Nós vamos subir aqui, ó, três correntinhas. Aqui, neste ponto alto, eu faço dois pontos altos. Entre um ponto alto e outro, faço um ponto alto. Agora, nesse próximo ponto alto aqui, ó, faço apenas um ponto alto, para que ele não fique embabado, tá? Entre um ponto alto e outro, faço um ponto alto. Agora, nesse próximo ponto alto, eu faço dois pontos altos. Um eu faço dois pontos altos, outro faço apenas um ponto alto para não ficar embabado. Entre um ponto alto e outro, faço um ponto alto. Aqui, nesse próximo ponto alto, faço um ponto alto. Entre um ponto alto e outro, faço um ponto alto. No próximo ponto alto, faço dois pontos altos. E nós vamos trabalhar assim, ó, fazendo... E um espacinho eu faço dois pontos altos, outro um ponto alto. E entre um ponto alto e outro, sempre faço um ponto alto. Até sobrar aqui, ó, uma, duas, três, quatro carreiras, tá? Então, nós vamos trabalhar até aqui, só essas quatro carreiras que nós não vamos trabalhar e aí nós já voltamos. Pronto, meninas, trabalhei então os meus pontos altos aqui na lateral. Agora, a gente vai trabalhar mais três carreiras... Em pontos altos, trabalho um ponto alto sobre cada um desses pontos que fizemos, indo e voltando, tá? Então, nós vamos ficar a contar do início com quatro carreiras. Pronto, meninas, terminei aqui minhas carreiras, até escapou o último ponto, fiz quatro carreiras em pontos altos. Agora, a gente vai fazer, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito carreiras em quadradinhos, ó. Eu subo três correntinhas, mais uma correntinha para virar. Pulo um ponto de base, venho no segundo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, venho no segundo, faço um ponto alto. Assim, nós vamos trabalhar indo e voltando, tá? Até chegar no final aqui da carreira, tá? E aí, a gente vai trabalhar, ó, ponto alto sobre ponto alto, correntinha sobre correntinha. Um ponto alto, uma correntinha sobre o ponto alto da carreira anterior. E vamos fazer assim por oito carreiras, como eu expliquei pra vocês, tá bom?
Então, vamos terminar as nossas carreiras e nós já voltamos. Pronto, meninas, terminei minhas 8 carreirinhas, agora eu viro o trabalho. Caso você faça aí o tamanho G, você faça mais 2 carreiras em cada lado, tá? Porque o que nós fizemos desse lado, vamos fazer do outro também. E caso você faça o tamanho P, diminua 2 carreirinhas aqui. Agora, eu vou fazer um ponto baixo sobre cada ponto. Aqui, onde eu fiz o ponto alto, eu faço um ponto baixo. Onde eu fiz a correntinha, eu faço ponto baixo. Assim, nós vamos fazer até o final da carreira. Já vamos arrematar o fio. Pronto, meninas, já terminei aqui, ó, a lateral, tá? Aqui, eu já fiz até uma extensãozinha de correntes. Eu vou fazer do outro lado a mesma coisa, ó. Eu venho aqui no canto, nossa, tem um, deixa eu tirar esse pedacinho de fio aqui, que tá aqui, não sei. Deixa eu cortar, mais fácil. Então, a gente vai vir aqui no canto, ó. Tá aqui o busto, né? A gente vem aqui nessa parte aqui de cima, a gente vai dar um nó no primeiro ponto aqui, ó. E vamos trabalhar agora uma extensãozinha que vai ser do braço, tá? Depois, vocês vão entender como que a gente vai trabalhar isso aqui. A gente vai fazer 45 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu vou fazer as minhas 45 correntes e já volto com vocês. Pronto, meninas, fiz as minhas 45 correntes. Agora, eu venho aqui, ó. Escapou aqui. Eu vou contar nos quadradinhos aqui, ó. No primeiro, segundo, terceiro, quarto, no quinto quadradinho, eu vou inserir a agulha e fazer um ponto baixo, ó. E aí, eu já vou arrematar esse fio. Porque aqui vai ficar como se fosse as duas alças. Você vai fazer isso de um lado e do outro, tá? Aqui vai ser como se fosse as alças do nosso top. Só que agora, a gente vai começar a trabalhar entre as alças e aqui entre o busto, tá? A gente vai fazer, a gente vai trabalhar aqui o babadinho agora. Começa a trabalhar por completo, de ponta a ponta, ó. Perceba-se que a parte de trás ficou desta forma. Então, ele vai ter um ajuste, por quê? Porque a gente vai fazer depois aquele cordãozinho, né? Que dá pra ajustar melhor aí com cada largura de costas. Então, fica mais fácil pra gente trabalhar assim. Agora, a gente vai fazer, ó, nós vamos colocar aqui, bem no canto do trabalho, o fio. E a gente vai começar a trabalhar pontos baixos. Aqui, eu tô do lado avesso da peça, tá, gente? Porque aqui é a alça, o babado vai ficar pra frente. Então, a gente vai trabalhar dessa forma. Vou trabalhar pontos baixos até chegar aqui, ó, nas minhas 45 correntinhas, no início dela. Então, eu vou dar um nó aqui, inicial, faço um ponto baixo. Aqui, em cada quadradinho, faço 2 pontos baixos, ó. Entre um quadradinho e outro, também faço um ponto baixo, bem simples. A gente vai trabalhar pontos baixos, que fique bem retinho, ó. 2 pontos dentro de cada quadradinho já é o suficiente para que não fique embabado, tá? E um ponto baixo entre um quadradinho e outro. Até chegar aqui nas 45 correntinhas, aí já voltamos pra gente começar a trabalhar nas correntes. Chegamos à nossa correntinha, nós vamos trabalhar agora um ponto baixo também sobre cada ponto. Passando aqui pelas 45 correntinhas, toda aqui também no busto, a gente vai fazer pontos baixos nas outras correntinhas até chegar aqui no final do trabalho, tá? A gente vai iniciar, então, só com pontos baixos e aí, depois, a gente vai começar a parte já do babado. Pronto, meninas, fiz pontos baixos até chegar aqui no final de ponta a ponta e já arrematei o fio novamente. Vai ter esses arrematezinhos aí, mas não se preocupe, é só esconder bem as pontinhas. Por quê? Porque tem que ser assim. Aí, a gente volta pro início, do outro lado, do lado avesso da peça. Vem aqui no canto de novo, agora a gente não vai mais arrematar o fio, tá? Daqui, a gente vai em diante.
Eu venho aqui na primeira argolinha, na segunda, pro lado de dentro, ó, que vai ficar pro lado direito da peça, tá? O que que nós vamos fazer? Nós vamos começar a trabalhar o babado. Vou pegar nessa carreira todas as primeiras argolinhas de cada ponto, que é para o babado ficar bem em evidência para frente, tá? Aí colocamos então o fio aqui, ó, no início. Vamos subir três correntinhas que significam ponto alto, mais uma correntinha para virar. Pulo um ponto de base, venho no segundo ponto e pego apenas a segunda argolinha. A primeira está aqui voltada para mim, a segunda para o lado de dentro. Porque aqui nós estamos do lado avesso da peça, o lado direito é onde você fez aquelas, ficou como umas nervurinhas aqui no busto, tá? Aí eu faço novamente, ó, uma correntinha, pulo um ponto de base, venho no segundo. Aí na segunda argolinha do ponto que eu faço ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, venho no segundo ponto, pulo a primeira argolinha, venho na segunda e faço um ponto alto, ó. Sempre fazendo essa mesma repetição. Eu vou chegar aqui na minha alça. Na alça, eu não vou seguir aqui pro lado de fora. Eu vou vir aqui pro lado de dentro da alça. E aí, eu faço uma correntinha, pego aqui o primeiro pontinho da alça, ó. Só vai ter um ponto mesmo na alça, tá? Eu vou pegar aqui pro lado de dentro, não aqui pro lado de fora. Porque, senão, quando eu virar o trabalho, ó, vai ficar pra cá a alça, virada pro lado do pescoço. E eu não quero, eu quero que ela fique pra baixo do ombro, pra dar o caimento, do babado, tá? Então, eu pulo um ponto, ó, de base, faço um ponto alto. Uma correntinha... Pulo um ponto de base, no segundo faço um ponto alto. Aqui não tem como a gente pegar a argolinha de dentro, porque ele só tem uma argolinha que eu fiz pontos baixos em cima, né? Então, a gente vai pegar essa única argola aqui, pulando um ponto alto, fazendo uma correntinha. E pulando um ponto de base. A gente vai fazer assim até chegar no busto, tá? Ó, você percebe? Que, ó, quando a gente vira assim o trabalho, esse vai ficar caído pra cá... E esse pra lá, ó, tá? Eu vim com esse reto aqui, esse pedacinho das costas, aí depois eu venho aqui na parte de baixo da minha manga, aí depois aqui eu continuo, ó, tá? Normalmente. Por quê? Porque eu tenho que deixar o babado pra frente, tá? Então, nós vamos fazer assim até chegar do outro lado, na outra alça faço a mesma coisa, pega a parte de baixo da alça... Tá? Não a parte de cima, onde eu fiz os pontos baixos, a parte de baixo, tá? E aí, a gente já volta com a próxima carreira. Pronto, menina, cheguei aqui até o final. Agora, a gente vai virar o trabalho pro lado direito. Nós vamos subir aqui, ó, três correntinhas que significam um ponto alto. E mais duas correntinhas para virar. Próximo ponto alto, faço um ponto alto. Duas correntinhas... Próximo ponto alto, faço um ponto alto. Na carreira anterior, nós fizemos um ponto alto e uma correntinha. Agora, a gente aumenta uma correntinha, a gente faz duas correntinhas e faz um ponto alto sobre cada ponto. Só isso, gente. A gente vai fazer assim por toda a volta e a gente pega normal agora, tá? Do jeitinho que a gente trabalhou aqui, a gente vai trabalhar, então, até chegar do outro lado, tá bom? Pronto, meninas, chegamos aqui no final, agora a gente vira o trabalho, vem no primeiro quadradinho no meio dele, faço um ponto baixo, subo cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, próximo quadradinho, um ponto baixo, cinco correntinhas, três, quatro, cinco, próximo quadradinho, faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco, próximo quadradinho, faço um ponto baixo. Vamos fazer dessa forma até o final, de ponta a ponta, tá? E aí, nós já voltamos. Pronto, meninas, terminei toda a volta com as minhas argolinhas. Aí, a gente vira o trabalho, vem na primeira argolinha, ó, faço um ponto baixo... Vamos fazer cinco correntinhas novamente, uma, duas, três, quatro, cinco. Venho na próxima argolinha, faço um ponto baixo. Venho na próxima argolinha,
e faço 9 pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Vou na próxima argolinha, faço um ponto baixo, faço 5 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. Vou na próxima argolinha, faço um ponto baixo. Agora, vou na próxima argolinha, faço 9 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Aí, na próxima argolinha, a gente faz um ponto baixo. E assim a gente vai seguir por toda a extensão do nosso trabalho e nós já voltamos. Pronto, meninas, terminei então toda a extensão aqui, ó, do trabalho. Até desmanchou aqui o pedacinho que eu fiz. Deixa eu ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Falta um ponto. Aqui no início, o meu acabou com um ponto baixo, não tem problema, tá? Daqui mesmo já inicio. E aqui eu terminei, comecei com uma argolinha, não tem problema nenhum, tá? Aqui então, o que que nós vamos fazer agora, ó? Eu vou subir uma, duas, três, quatro correntinhas. Próximo ponto alto, faço um ponto alto. Uma correntinha, próximo ponto alto, faço um ponto alto. Uma correntinha, próximo ponto alto. Ou seja, eu vou fazer um ponto alto sobre cada um desses pontos, ó. Intercalados por uma correntinha, ó. Bem simples, bem facinho, ó. Olha só. Então, vou fazer aqui os 9 pontos altos intercalados por uma correntinha. Aí, eu venho no meio dessa argolinha de 5 correntes, faço um ponto baixo. Aí, já tenho os 9 pontos altos novamente. Trabalho um ponto alto sobre cada um dos pontos intercalados novamente por uma correntinha, ó. Bem facinho, ó. Uma correntinha, próximo ponto alto, faço um ponto alto. Nós vamos fazer dessa forma até chegar no final da nossa carreira e aí a gente já volta com a última carreira de acabamento aqui no babado. Pronto, meninas, terminei toda a carreira, ó, toda a volta. Eu já até aproveitei, já coloquei o meu bojo, tá? Se vocês quiserem colocar, pode deixar pro final, que eu já me adiantei pra, porque vídeo a gente tem que gravar um pouco mais rápido, né? Ou você pode colar o bojo com a cola universal da Círculo. Ou, se você preferir, já tem aqui no canal como você alinhava direitinho, mas é melhor que você alinhava aí com a cor do fio que você tá usando, que fica mais seguro, tá? É, fica mais certinho para vocês aí. É melhor vocês alinhavarem, então, pega uma corzinha da linha e aí você alinhava. É como aqui o vídeo tem que ser um pouco mais rápido, aí eu fiz com a cola mesmo, mas. Pra ficar mais seguro, é bom que você alinhave esse bojo, tá? Olha como que ficou aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, fica bem certinho, ó. Então, você vai fazer aí, ó, o tamanho do busto de acordo com o tamanho PMG, olhando pelo bojo, ó, tá? Que aí dá certinho. Como aqui é um tamanho 42, eu fiz aqui um top em média, médio, né? Aí, ó, ficou bem bacana. Fica bem bonitinho, né, gente? Esse top. Bom, vamos lá. Aí, eu vou fazer, então, a última carreira de acabamento desse babado. Eu faço 3 correntinhas, venho aqui na primeira correntinha que fiz, faço um ponto baixo, pulo um espacinho, ponto baixo novamente. A gente vai fazer um picôzinho, tá? Em toda a extensão, ó.
Aqui eu fiz o ponto baixo, aí eu subo três correntinhas, volto nesse ponto baixo, passo a agulha fazendo outro ponto baixo. Pulo um espacinho, ponto baixo novamente. A gente vai fazer um ponto picô, tá? Sempre, ó, três correntinhas. Vem aqui no ponto baixo que fiz, ó, insiro a agulha, puxo a laçada, faço um ponto baixo. Formou o picô. Pulo um espacinho, faço um ponto baixo. Pulo um espacinho que não fique nem muito puxado, repuxado, e nem muito pertinho um do outro, tá? Pra ficar aí, ó, tranquilo, de um com o outro, ó. No caso aqui eu fiz o ponto baixo, aí eu faço de novo, ó. Aí no próximo intervalinho de uma correntinha eu coloco outro ponto baixo, ó, pra ficar certinho aqui, ó. Tá? Aí assim a gente vai fazer por toda a volta do trabalho, até chegar do outro lado a gente já arremata esse fio. Aí depois, logo em seguida, pra adiantar pra vocês, aqui embaixo, na parte de baixo, para fazer um acabamento bacana, vamos fazer uma carreira em pontos baixos, de ponta a ponta, e outra carreira de picô, igual nós estamos fazendo aqui, tá? E aí, eu já volto pra gente fazer o cadarço aqui, pra amarrar atrás, pra ficar pronto, então, o nosso top. Sem segredo nenhum, tá bom? Então, eu vou terminar aqui os pontos picôs. Vou para a parte de baixo, faço uma parte de pontos baixos de ponta a ponta, uma carreira em picô, arremato o fio e volto para a gente fazer a parte de trás aqui para trançar a parte de trás do nosso top. Pronto, meninas, terminei então aqui, ó, todo o acabamento. Olha só que lindo que ficou. E aí aqui embaixo eu passei só um ponto baixo, tá? Se você quiser passar o ponto baixo e o picô, pode passar também. Mas ficou desta forma aqui, olha que lindo, muito fofo, gente. Fiquei apaixonada. E aí, o que que a gente vai fazer agora? A gente vai colocar o acabamento aqui na pontinha. Aliás, nós vamos fazer agora o cordão e colocar o acabamento lá na pontinha do cordão. Vamos lá. O cordão é bem simples, você vai fazer mais ou menos uns 2 metros, 1,5 metro de cordão. Para transpassar nas costas. E para começar esse cordão, eu faço 4 correntinhas, ó. Bem simples. Eu já costumo fazer em vários vídeos meus, ó. Uma, duas, três, quatro. Aí eu venho na quarta corrente, faço um ponto alto. Viro o trabalho, subo 3 correntinhas. No ponto ao lado, faço um ponto alto. Viro o trabalho, faço 3 correntinhas. No ponto ao lado, faço um ponto alto. Gente, em cada carreira a gente trabalha 2 pontos altos. Aí fica ponto alto sobre cada ponto alto. A gente vai fazer assim por mais ou menos 1,5 metro a 2 metros, tá? E aí, ó, a gente vai colocar em cada pontinha essa ponteirinha, esse acabamento dourado, ou de outra cor que você preferir, não tem problema. Isso aí fica a seu critério, ó. E aí a gente faz o acabamento aqui de um lado, corta de excesso e aí coloca do outro também. E aí, gente, isso já ficou pronto, é só você transpassar nas costas. E já tá pronto. Simples, né? Não vai o novelo, tá, gente? Sobrou do novelo, sobra um pouco. Eu não vou mostrar o novelo, por quê? Porque eu já usei o novelo em outro trabalho. E aí, o que sobrou que eu fiz o nosso top aqui, tá? Dá pra ser até um top ou biquíni, dá pra usar como biquíni também. Aí, você vem aqui atrás, ó, e transpassa aqui, ó, o seu cordãozinho. Eu vou pegar até o babado aqui junto, ó. E aí, você transpassa de um lado pro outro, tá? Eu vou mostrar pra vocês como é que ficou no meu manequim, porque ele dá pra usar com a manguinha caída no braço ou colocar a manguinha no ombro, fica bem bacana, tá bom? Então, eu vou mostrar pra vocês como é que ficou o trabalho finalizado lá no meu manequim.